Olá, tudo bem? Espero de coração que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Karine. Hoje eu vim aqui trazer para vocês um bolinho no tema Patrulha Canina. O bolo ele vai ter quatro cores, tudo bem? O bolo ele tem 23 por 10 de altura. Ele pesou 3 quilos e 200 e pouquinho, ok? Aqui eu passei a pré-camada. Muitas me perguntam, é obrigatório, Karine, fazer a pré-camada? Não é, gente. É por critério, tá? Quem gosta, faz. Quem não gosta, não faz. Eu prefiro fazer porque a pré-camada, ele impede que o bolo fica cheio de imperfeições. Então, no caso, a massa, às vezes, ela fica com uma imperfeiçãozinha. Então, a pré-camada, ela serve para tampar essas imperfeições. E outra coisa, o principal de todos, a massa, ela solta farelo. Então, no caso, a pré-camada ela fixa esses farelinhos, então não corre risco dessa decoração ficar suja de farelo de bolo. Principalmente quando a massa é de chocolate, né? Então é isso, senão vai ficar tudo cheio de pinguim preto no seu bolo, não fica legal, não é isso? Aqui, gente, é o bolo tá com três cores: cores vermelha morango, amarelo damasco, azul anis, com algumas gotinhas de azul marinho, tá bom? O chantilly todos eles foram hidratados com leite condensado, tá? Normalmente eu sempre hidrato o chantilly com água, mas como as cores são fortes, exige bastante corante em gel, para não correr o risco, né, de ficar com gosto de corante, a gente adiciona um pouquinho de leite condensado, tá bom? Aí aqui passando a espátula para começar a fazer um espatulado legal, né? No bolo. Muita gente está me perguntando, muitos têm dúvida em questão da tonalidade do chantilly. Como que eu consigo deixar na tonalidade escura? Gente, é muito simples. Deixar descansando. O segredo é descanso, tá? O vermelho nesse vídeo, não sei porquê, mas ele não ficou legal, não tá na tonalidade bonita. Mas no finalzinho do vídeo vocês vão ver. Ele tá um vermelho bem bonitão, tá? Esse eu acho que é por conta da claridade da minha cozinha. Então a luz acaba não ajudando muito e as cores não ficam como tá na real. Mas ficou bem vermelhinho, tá bom? Aí aqui fazendo a esquina, é aquele processo. Mexeu na lateral, tira a esquina. Por quê? Porque vai facilitar depois para ficar com as esquinas bonitinhas. Eu não consigo deixar a esquina 100% perfeita, tá? Mas a gente tenta fazer o máximo que pode, o máximo que você puder ajudar para facilitar o seu trabalho no final, melhor é. Então, no caso, você vê que você não é pessoa 100% para estar fazendo aqui, né? Então, tá facilitando a sua vida aí, minha querida. Na hora que você tiver espatulando aqui na lateral, tira um pouco daquelas excessas que sobe ali na quina, que na hora que você estiver fazendo a finalização, vai ficar bem mais fácil para você finalizar em cima. Beleza? Aquele momento, você vai passando a espátula de textura, vai verificando onde ficou alguma imperfeição, vai verificando onde que ficou bolinha de ar. Aqui eu tirei uma bolinha de ar que tava tendo, tá? Adicionei mais um pouquinho de chantilly. Fui adicionar chantilly. É onde vocês vê que tem imperfeição, vai colocando chantilly, tá bom? E aqui eu vou passar na espátula. Espátula número 3, tá? Essa espátula deixa um efeito bem bonitão. Eu amo o efeito dessa espátula, gente. Ela é muito linda. Aí aqui, tirando a esquina. Eu não deixei, eu tentei tirar o máximo possível de chantilly de cima. Porque como eu vou fazer graminhas em cima ainda, eu preferi não deixar com muito chantilly, tá? Pra não ficar com exagero de chantilly. Beleza? Aí aqui, tentando deixar o máximo possível perfeitinho, né? Aqui passando novamente a espátula. Quantas vezes você achar necessário passar a espátula, é bom, tá? Não precisa deixar o bolo 100% perfeito, mas quanto mais lisinho, mais bonito fica o seu trabalho, né? Aí aqui é aquele processo. Passa a espátula, limpa a espátula. Passa a espátula, limpa a espátula. De preferência de limpar a espátula, de tirar o excesso, né, que fica na espátula e passar a espátula no pano meio úmido, tá bom?
E aqui, finalizando a esquina, vou passar com a ponta da espátula e vou fazer um redemoinho, tá? Com a espátula bem de levezinha, só vai subindo devagarzinho. E prontinho. Aqui, vou passar novamente a espátula, que eu quero deixar um pouquinho de imperfeiçãozinha, tá? Então, não vou passar muito forte para não subir muito. Eu também não vou passar tão fraquinho para não subir nada, né? Então, é isso. Aqui, com bico chuveirinho 133, eu vou rodear o bolo todinho, tá? Muitos vão me perguntar, por que não usar o chuveirão? Porque eu acho que o chuveirinho, ele deixa o trabalho mais delicadinho, tá? Por mais que dá um pouquinho mais de trabalho para poder fazer o bolo em um rodapé inteiro e um pouquinho lá em cima lá, né? Mas o trabalho fica bonito, é isso que importa. Em cima também eu vou jogar um pouquinho, mas não vou jogar em tudo. Então eu vou pegar mais ou menos o centro do bolo onde vai ficar ali o topper e vou passando aí chantilly. Vai tacando chantilly até a hora que você vê que ficou legal, tá bom? Eu peguei mais ou menos o centro, então foi no olhômetro mesmo, tá? Eu olhei e falei assim, ah, esse aqui é o centro do bolo. Ah, então tá bom, então vou tacar aqui. Aí fui passando aí. Mas é isso. Aí, vou passando, vou baixando, vou baixando e finalizei. Finalizei, finalizei, finalizei. Pronto. O bolo, a cliente me mandou o modelo de inspiração. Eu segui o modelo de inspiração que ela me mandou. O topper eu fui colocando mais ou menos a sequência que eu achei que ia ficar legal, tá? E é isso. E aqui eu vou colocando, vou colocando. Vou olhando onde vai ficar legal a posição do bonequinho. Os personagens principal, que são os que mais aparecem no desenho, eu vou colocando em frente. Os que não aparecem, eu vou colocando atrás, tá? Mas é isso, eu coloco de um jeito onde aparecem todos eles. É isso, minha gente. Espero de coração que vocês tenham gostado. Olha como o vermelho ficou bonitinho, as cores deu bastante destaque. Um beijo, fica com Deus e até a próxima. Tchau!